destaque no quarto dia da GCIT foi o encontro de iniciação científica do Campus Sousa. Durante o evento, pesquisas desenvolvidas por professores e estudantes foram expostas. O encontro também recebeu trabalhos de outras instituições. A gente vem a cada dia aumentando o número de trabalhos submetidos e também a expansão dos campos que fazem parte da rede federal e de outras instituições, a exemplo da UFCG. Boa parte dos trabalhos que estão sendo apresentados e que todos os anos são apresentados são dos trabalhos desenvolvidos aqui. O Campus Sousa atualmente, se ele não é o segundo, é o terceiro maior polo do IFPB em produção de pesquisa. Então nós temos grandes pesquisadores aqui que fomentam a pesquisa na nossa instituição, que graças a Deus a cada dia que passa está engrandecendo e quem sabe com a abertura das pós-graduações nós vamos aumentar cada vez mais. Como coordenador de pesquisa é uma satisfação enorme, né, tá vendo essas pessoas aqui mostrando seus resultados de suas pesquisas, com a satisfação de divulgar aquilo que produziu durante um ano, dois anos. E a gente só tem assim a agradecer, né, a direção aqui do Campus Sousa, a Pró-Reitoria de Pesquisa, com o resultado dos projetos de iniciação científica que são desenvolvidos aqui no Campus Sousa, como posso citar o PIBICT, que é um programa institucional de bolsa de iniciação científica e tecnológica, que são custeados pelo Campus Sousa, e os outros projetos que são fomentados pelo CNPq. As palestras abordaram temas como o Comitê de Ética em Pesquisa e a internacionalização das produções. A gente entende que a internacionalização é uma das maneiras que a gente tem para poder fortalecer os grupos de pesquisa, melhorar a metodologia de uso de equipamentos e também permitir aos professores e alunos o aprendizado de uma nova língua estrangeira e aumentar um pouco a capacidade de publicação em periódicos internacionais. Olha, uma palestra muito interessante e em relação assim, à minha área, que é de língua inglesa, né, e foi sobre a questão das relações internacionais, a questão dos trabalhos, a publicação dos trabalhos, a importância. Então, eu achei muito interessante, principalmente porque aqui tinha muitos alunos. Também houve um espaço para apresentações orais e sessões de pôsteres. Estou apresentando um trabalho de avaliação termogravimétrica do óleo de fritura e do óleo de manjericão com atividade antioxidante. E assim, essa oportunidade é bem interessante, porque para a gente, né, do curso de Química e todos os outros cursos, é uma oportunidade de apresentar os trabalhos que são desenvolvidos tanto no laboratório como pesquisa de campo. E assim, é um crescimento acadêmico, né, para o aluno. Meu trabalho é desenvolvido no projeto de pesquisa Acessibilidade na Escola, um Direito de Todos. E nesse trabalho a gente busca fazer uma pesquisa sobre o princípio da igualdade sendo aplicada na questão da acessibilidade na escola. Porque o que eu abordo são as facetas desse princípio. Eu acho que o encontro está sendo muito válido, tem uma troca de experiência muito boa, tanto os trabalhos da área da educação, os da área de medicina veterinária, da área de educação física, de tecnologia de alimentos, e proporciona essa troca de ideias, troca de experiências e um momento também, digamos assim, de uma confraternização entre alunos, entre professores e entre servidores. A organização do evento selecionou 48 trabalhos para as apresentações de hoje. Os autores das melhores pesquisas receberam placas de reconhecimento. Outra atração foi a produção da cachaça artesanal. O minicurso foi oferecido pela equipe de licenciatura em Química. Hermeval Jales, professor do IFPE, foi o ministrante. Eu escolhi esse minicurso porque ele está relativo à nossa área, é uma temática interessante e eu possivelmente pretendo seguir essa área no meu mestrado e doutorado. Eu estou achando super interessante, o professor demonstrou capacidade realmente em ministrar o minicurso e a gente está aprendendo bastante. Gostei, super interessante.